abrir esse pacote aqui de recebidos de discos do Gamma Bomb. Quem não conhece, Gamma Bomb é uma banda irlandesa de thrash metal. Lançou o primeiro disco em 2006. E aqui estão os dois discos mais recentes da banda. Sea Savage, de 2020. E lançado no finalzinho de 2023, o disco Bats. Sou bastante fã da banda, valeu a pena ter importado esses dois discos aqui, que são bem legais. Valeu!